Tomar cuidado, não vai tomar gol mesmo. O gol já tá aí com calma, tocando a bola. Não adianta achar que o time dos caras é fraco, porque não, é fraco 300 goleadas, mas os caras estão tá na nossa frente. É, e eu ia falar isso agora. Então quer dizer que é melhor que a gente, né? Eu ia falar isso agora. E outra coisa, os caras tentando, tá empatado. Nossa, tem um empate, tá, o 0x0 pra eles tá excelente. Entendeu? Os caras vão jogar pra conseguir o 0x0. O nosso time já entra classificado. Você tem que aproveitar essa oportunidade. Pensa nisso também. Eu não consigo acompanhar a bola, gente. Oi.
da onde? Eu vi o couro lá. Da feira lá. É. Vamos, gente! Aí você vai ver a portaria. Do lado tá com 4.000. Nós saímos igual. Eu vou vir na lata. É, o outro já fala, né? Mas ele tava ligado. O outro já tinha. Eu falei, ah. Pode deixar que vai. Isso aí de drama. Opa,